Sob aplausos, olhar emocionado, de gratidão e admiração, Pelé ainda desperta as emoções que colecionou ao longo de décadas. O cortejo saiu do Hospital Albert Einstein, na Zona Sul de São Paulo, pouco antes das 2 da manhã. Dezenas de batedores da Polícia Militar fizeram a escolta que percorreu avenidas de São Paulo, passando pela rodovia Anchieta, até chegar a Santos. Na entrada da cidade, o cortejo foi recebido com bandeiras e fogos. Às 10 da manhã, a chegada ao solo, para ele, sagrado, do Estádio dos Santos. Ao som do hino do clube, o caixão foi levado à tenda, no centro do gramado, pelo filho mais velho, o ex-goleiro Edinho, pelo ex-jogador Zé Roberto e por funcionários do clube. Os familiares foram os primeiros a se aproximar do caixão aberto. Márcia Ock, a viúva, se emocionou. Mais de 90 coroas de flores foram enviadas por Neymar, Ronaldo, Pepe, companheiro de Pelé no Santos, e pelo empresário Silvio Santos, entre muitos outros. A morte de Pelé é assunto mundial. Jornalistas de 22 países estão aqui cobrindo o adeus. É um velório, mas não é exagero dizer que Pelé não vai morrer nunca, seja na lembrança daqueles que o viram jogar, ao vivo ou nas imagens gravadas. O nome dele vai ser eternizado em homenagens mundo afora. O presidente da FIFA, que veio a Santos para se despedir, disse que recomendará a todos os países membros da entidade que deem o nome de Pelé a pelo menos um estádio. Os jovens no mundo inteiro, as futuras gerações, têm que saber e recordar-se de quem era Pelé. Era grandíssimo, do futebol que nos hizo emocionar. Dezenas de personalidades do mundo do futebol estiveram na Vila Belmiro, como os ex-companheiros de Pelé no incrível Santos dos anos 60. Parei aqui, né, aqui nesse portão para assinar o contrato. E por uma dessas coincidências ele vinha chegando. E ele olhou para mim assim e falou: "Ei, mais um crioulo nesse time." Se ele jogasse hoje com toda essa qualidade, bola, camisa, gramados, tudo, ele marcaria o dobro de gols que ele fez durante o tempo que ele jogou futebol. E alguns que atuaram no único clube brasileiro que o maior de todos os tempos defendeu. Um dia triste, né? A gente está aqui prestando a última homenagem para ele, o Edson Arantes do Nascimento, que o Pelé jamais vai ser apagado. O Pelé ele se comportava com uma simplicidade em tudo que era lugar, que ele nem parecia que quem ele era. Também estiveram no velório o pai do camisa 10 da seleção, Neymar Santos, o prefeito de São Paulo, Ricardo Nunes, e o governador paulista, Tarcísio de Freitas. Além do presidente da Conmebol, Alejandro Domingues, da Federação Paulista de Futebol, Reinaldo Carneiro Bastos, e da CBF. Edinaldo Rodrigues disse que qualquer homenagem a Pelé deve ser combinada com a família do rei. Cada homenagem é um momento também de dor para os familiares e eles sentem isso. Portanto, não vamos fazer nada que seja de uma forma desordenada. Uma pessoa que o ex-lateral Léo, capitão do Santos na conquista da Libertadores em 2011, define em uma única palavra. Gênio. Gênio.